Você sabe que está bem, querida. Hoje é um dia importante da sua vida.
mas vai acabar. Não acaba, minha filha. As coisas na vida se reinventam. Você vai ver como uma nova fase vai surgir. Linda como essa que acaba hoje. Meu irmão, tu disse que termina comigo amanhã. Mas eu nunca acreditei muito nesse teu romance com ele, minha filha. Meu namorado sempre foi tão esquisito. Ele desfilava com você pelas ruas como se você fosse um troféu. Mas eu amo o Bernardo, mamãe. Não consigo imaginar minha vida sem ele. Como você acha que eu me senti com a morte do seu pai, minha filha? No dia que ele morreu, a única coisa que eu queria era ser enterrada junto com ele. Depois que eu fui me acostumando, me conformando, aprendi a viver a vida. A morte do seu pai me fez descobrir uma força. Eu desconheci em mim. Não sei se eu tenho essa força. Thank you.